Olá, gente. Eu sou a Evelyn do canal Evelyn Diversões. Vocês podem ver, eu estou do lado de fora. Eu queria vir falar sobre um pouquinho da natureza e um pouquinho de diversão, dia da brincadeira. Vamos andando que eu vou contar para vocês. Essa natureza é muito grande. Eu vou contar que aqui tem não sei falar se é uma lagoa, um açude, um rio, uma piscina, não sei falar não. Uma piscina que não é, né? Gente, presta atenção. Sabe que eu amo vocês. Eu tenho quase todo mundo como no meu Instagram. Vai lá, corre lá, se inscreve no meu Instagram. Você vai ter muita diversão explicando toda vez. Hoje, esse dia eu não tô explicando, porque eu não tô sem ideia. Quando eu tiver ideia, eu vou falar sobre o que eu vou fazer, sobre o que eu vou fazer lá, né? Eu quero mostrar minha cachorrinha, gente. Como que ela é fofa. Dá oi, Lilica. Ela é muito, tipo assim, sistemática. O cachorro é sistemático? Não, gente. É um modo de falar. Prestem atenção nessa lagoa tão linda. Eu vou dar um zoom pra vocês verem. Ah, não dá zoom desse jeito assim, não. Mas vamos prosseguir. Essa floresta é, como se diz, uma roça. Essa floresta eu acho muito legal, porque quando nós vai andando, nós vemos mato, parecendo que essa estrada foi feita sozinha, porque tem árvores por aí, muitas árvores mesmo. Eu tava olhando um bando de passarinho por ali. Eu amo esses passarinhos. Vocês já gostam de passarinho? Pois deixa aí nos comentários. Eu estou vendo muitas florestas, muitas lagoas nesses lugares que eu vou. Eu vou mostrar para vocês agora, hein, os bezerrinhos e as vacas. E depois eu vou falar sobre as festas de árvores, né, gente? Tem muitas coisas que eu tô memorizando e depois o dado decide o nosso dia. Pode ser? Olha que legal desse negocinho. Eu gosto de ficar brincando de Barbie com as minhas irmãs e com as minhas amigas. Ah, gente, eu quero te contar pra vocês que o meu telefone vai chegar sexta-feira e eu vou poder gravar mais vídeo com vocês. E esse telefone vai ser sempre vou estar gravando vídeo nele, no meu. Então eu já quero que você deixe muito like nesse vídeo, tá, gente? Senão não tem como. Não tem como, porque claro que tem como. Gente, aqui é a vista muito boa daqui do alto, gente, olha. Agora eu vou virar pra vocês o rio. O açude, na verdade. Tanto que é bonito. Tô sem palavras, mas vamos. Aqui é uma roça. Aqui tem uma taburro, a porteira e um monte de árvores, como vocês podem ver. Eu queria vir pescar com vocês, mas como minha mãe gosta mais de pescar, eu vou esperar ela chegar. Ela vai demorar, porque minha mãe trabalha muito mesmo. Sabe quanto que ela paga pra ganhar? R$ 10, mas ela limpa muito bem a casa. Isso que eu quero aprender com a minha mãe, a arrumar a casa, porque isso ganha muito, gente. Gente, a minha irmã tá perguntando, cadê a amiguinha dela? Gente, é muito bom esse planeta. Olha, quem tá vendo esse vídeo de outra cidade, coloca aqui. Eu moro em São Paulo, eu moro em Paraná, eu moro em Rio de Janeiro, eu moro em outras cidades e etc. Eu quero contar pra vocês como é bom ter vocês aqui comigo, né? É simplesmente bonito, é simplesmente adorável vocês aqui. Na primeira vez que eu vi a Paula Stefani, eu me encantei. Vocês devem amar ela, né, gente? Se vocês amam ela, deixa aqui nos comentários. Ela é demais. Você viu quantas ideias ela traz pra nós? Quem já fez alguma coisa dela, deixa aqui nos comentários. Antes de tudo, deixa o seu like, acompanha o vídeo até o final e inscreva aqui no canal, tá?
Vai ficar muito legal. Vamos lá. Gente, depois eu vou gravar um clipe pra você. Sabe aquela música de Natal? Como Jingle Bell, acabou o papel. Não faz mal, limpar com jornal. Hey, o jornal tá caro, caro pra chuchu. Com papel de árvore, limpa o seu bumbum. Você não pode ficar contando isso. Ali tem a minha amiga, olha. Lá, se você estiver vendo, uma menina de branquinho. Tá dando muito reflexo, mas ela tá lá. Gente, é isso. Espero que tenham gostado. Então até o próximo vídeo.